Muito obrigado. Donald Trump, política. Nossa, é aquele mesmo? Donald Trump está em live na Twitch. Será que é ele mesmo? Vamos ver aqui. Frostpunk 2, gente. É um jogo que eu não sou muito fã. Na verdade, eu gosto desse tipo de jogo. Só que, pra mim, eu acho um jogo muito ruim de jogar em live. Porque é um jogo meio maçantezão, entendeu? Assim, se não criar uma dinâmica legal, o jogo fica chato. Entendeu? É um jogo parado, entendeu? Um jogo meio paradão, você tem que fazer. Ou se eu não morrer. Prólogo. Começar tudo no moderado. Não vou ficar loucura, não, gente. Legacy of New London. É a mesma cidade, né? Acho que sim. Não, nem sei por quê. Can you hear us? Captain! Do you hear us? A generation ago, we fled the crumbling British Empire as the world froze around us. I held New London together, united. We survived 30 years of whiteouts. But the world around us is dead. Congelou, hein? Tô com medo de me apaixonar. We must survive. The Wanderers. Ah, mudou o estilo de jogo, não é parado mais? É legal se tivesse um jogo assim, ó.
Tô entendendo, gente. Como é que eu construo isso aqui, gente? Como é que construiu, gente? Eu tô tentando construir, gente. Como é que construiu esse inferno? Caralho. Ai, meu papai do céu, como é que construí isso aqui, gente? Já me irritei já com esse jogo, já que não consigo clicar e construir, gente. Ah, Fernando, não consigo construir. Como é que construir isso aqui, gente? É só clicar em cima. O que que tem que fazer? É, o Frostpunk, como é que construir, gente? Ele quer que construa isso aqui, mas não, como é que eu construo isso? Meu Deus, como é que construo aqui, gente? Tô ficando irritado já. Pô, é tão fácil. Se fosse só isso aqui, eu clicar e deu. Como é que constrói esse jogo ainda? Não entendo nada.
Cara. Pô, é tão fácil botar uma ferramenta que só pega e arrasta o negócio e deu, constrói. Caralho, tô me irritando com esse jogo já. Como é que constrói isso aqui, gente? Sei, eu clico e o negócio não constrói, eu não sei o que eu preciso. Eu não entendi nada, gente. Cara, não entendi. Não tô entendendo. O tutorial é confuso, o jogo é confuso. Eu vou perder já. Ele quer construir isso aqui, mas como é que eu construo isso aqui, gente? Não tem como construir isso aqui. O que é Frost Break? Eu não sei o que é um Frost Break, gente. Tem outro áudio aqui em inglês, em português? Quebra o gelo até o vagão de petróleo. Frost Break é muito estranho. O que foi antes do nosso coração? Não sei. Sei lá, não sei. Tô confuso aqui, muito confuso. Aqui. Tá construindo as casas aqui, ó. Casa não tem aquecimento, vai morrer todo mundo congelado. Meu Deus, eu fiz demais, gente. Entendi nada, até agora não tô entendendo nada disso aqui. Ah, eu vou desistir desse jogo já, porque eu não tô entendendo nada, gente. Como é que eu construo, gente? Como é que eu construo? Me mostra. O tutorial é confuso. Olha, recursos aparelhos até a próxima célula. Tem recursos chamados. Para exemplo, você deve construir. De nada, gente. Tô entendendo nada desse jogo confuso do caralho.
Expandi pra cá, mas não consigo expandir. Nossa, eu tô confuso, gente. Porque eu não consigo expandir, gente. Porra. Confuso, gente. Como é que eu jogo isso aqui? Aqui, ó, quebra-gelo. Nossa, agora que eu achei. Caralho, que cuidado, gente. E não mostraram que tem uma máquina que chama quebra-gelo que ela fica ali. Já ouvi a primeira vez. Já ouvi a primeira vez que falou. Fica repetindo mil vezes. Eu já ouvi. Agora sim, agora vai dar. Pera, você colocou a abelha pra ligar? Tem. Sim? Uhum. Como é que eu ligo a fornalha? Sem combustível. Morreu, já morreu 60 já, numa bolada só. Morreu 60. 60 já foi o beleléu, já. O pior, porque é muito acabado esse negócio, não tem botão. Né?